E falaremos com o José Quaresma. Olá, boa tarde. Que vem de Évora. Um grande beijo para Évora. Mais um alentejano. Boa tarde, José. Aqui está a caneca, uma recordação. Para ver o bom vinho alentejano. Ora bem, nem mais. Então, José, há quanto tempo é que se canta o fado no Alentejo e em Évora, mais concretamente? Já há algum tempo, visto que é uma herança familiar que vem do meu avô materno. Minha mãe também canta e acabei por herdar isso. E que idade tem o José? 27. 27. E costuma cantar assim em algum sítio em particular? Sim. Onde? Em Estremoz. Estou num bar chamado Até Jazz, à quinta-feira, precisamente hoje. E quem é que me inscreveu? Foi um convite. Foi o convite. Do Zé Gonzalez, que já me tinha ouvido cantar. E então veio até cá. E o que é que vamos ouvir, José? Os Loucos. Os? Loucos. Pronto, é uma homenagem a mim. Ora, exatamente. Eu levo aqui esta caneca, muito obrigada. E um aplauso, José Quaresma. Até já! Viver assim, que nos importa o amor dos outros. Tudo que tem princípio há de ter fim. Deixa-os amar em paz, porque são loucos. São loucos como nós também já fomos. E amam como nós também amamos. São jovens como nós também já fomos. Namoram como nós já namoramos. Trazem na boca em cada beijo um grito, grito de amor, que o seu amor ilumine. O amor e uma cabana é tão bonito quando se tem nas mãos a juventude. Momentos de prazer na vida há poucos, são breves como cantar da cotovia. Deixa-os amar em paz, porque são loucos. São loucos como nós fomos um dia. Deixa-os amar em paz, porque são loucos como nós fomos um dia. Olá. Zé Quaresma! Obrigada! De Évora, como nós também já fomos loucos um dia. Já fomos loucos um dia, exatamente. Para votar no José Quaresma, ligue 760-100-813. Se calhar, Zé, começamos exatamente por ti desta vez, porque falámos de um convite que foi dirigido a este nosso exatamente. Candidato, mas faz parte do regulamento, faz atenção. Parte, e é muito mais, ainda bem que o José Quaresma falou nisto, porque não, eu não convidei só o José Quaresma, já convidei centenas de fadistas anônimas, que conheço, não é? Claro. E que vão... Não, mas que nós conhecemos, o regulamento permite isso mesmo, portanto, para que estejam aqui,
Podem enviar-nos o material, como, enfim, da forma normal, para a Rádio Amália. Também podem enviar por e-mail, portanto, um bocadinho, o YouTube, enfim, utilizando as redes sociais, mas também, quer eu, quer a própria rádio, até a televisão, que solicite pessoas que se conheçam e que nós convidamos. Portanto, claro, faz parte do regulamento, é assim mesmo. Eu, como conheço o Zé há muito tempo, sei que ele canta muitíssimo bem, portanto, desafiei-o a vir cá, portanto, foi, e ainda bem que ele aceitou. Agora, deixa-me falar, então, na guitarra e na viola. São os Manos Leitão, que são dois enormes fadistas também. Eles cantam os dois muitíssimo bem. O Henrique Leitão na guitarra portuguesa. Querem e o Carlos Leitão também na viola. Para cantar? E, entretanto, há também alguma coisa que é importante salientar, porque a Rádio Amália também hoje faz anos, não é? Exatamente, hoje cumpre o seu segundo aniversário e vamos fazer uma grande festa logo à noite, no Salão de Festas da Voz do Operário, e estamos à espera, enfim, que todos possam estar connosco. Vai José Carlos Malato apresentar e tudo. Ah, então, muito bem, beijinhos, primo! Beijinhos, muito bem. E parabéns a toda a equipa da Rádio Amália. Beijinhos a todos, parabéns. Joana, lembrar mais uma vez que amanhã, dia 7 de outubro, vais estar... Em Coimbra, no Teatro com a Joana. É verdade, rumo ao Encanto de Coimbra, levar um bocadinho do Fado de Lisboa até à cidade do Fado de Coimbra, das Baladas, e estou muito feliz por atuar pela primeira vez no Teatro Académico Gil Vicente. E sobre o José? Bom, eu quero dizer muitos parabéns, toda a tua alma, a tua interpretação foi espetacular, e muito obrigada também por teres trazido este fado da autoria de José Fontes Rocha, a música. Fica aqui também uma homenagem a uma pessoa, um mestre que nos deixou há pouco mais de um mês. Muitos parabéns. Obrigado.